E aí, Norberto, como é que tá? Beleza? Beleza, tranquilo. Primeiro salto? Obrigado, primeiro salto. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Valeu, obrigado. Entendeu o treinamento direitinho? Sim, tranquilo. Bora se divertir? Bora, bora. Vamos nessa. Isso aí, bom primeiro salto. Bora. Aproveita. Solta aqui, valeu, com o Norberto, valeu. São Paulo Paraquedismo. É nóis, valeu. Ótimo, ótimo. Sing out to the president, gas man. Pumped away is your punishment.